pessoal que quer navegar. Aqui, ó, levantaram. Ó, que poeira aí. Olha aqui, tá bonito também. Bah. Conseguiu tirar foto? Sim. Tá filmando? Não perde nada mais de água, hein? Bem, a altura que tem aqui é a profundidade que eu tenho ali, mais o que tinha antes, então... Certo que não dá pé. Não dá. Bah, mas o rio Tietê é bem largo, que é quase da largura do rio Uruguai. Ah, mas é muito largo o rio aqui. Eu pensei que era bem mais estreito. A ilha tá afundada, né? É. Vai, a coisa vai longe, hein?